Pro gol e correu para o abraço. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Olha o drible! Nasri. Despachou lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Procurou alguém ali na frente. Company. Meteu um bico nela, lá pra frente. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Chegou junto, roubou a bola. Nasri. Está em boa posição. Chutou. E ele consegue o desarme. Chegou com a certa. Chegou bem, recuperou a bola. Company. Isso que eu gosto. Muita movimentação no campo de ataque. O jogador vem a batida. Chadli vai tentar entrar na área. Lançamento por entre a defesa. A batida! Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Gol de empate e eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada. Nasri. Recebe Chadli. Meteu a bola ali na ponta. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Olhou e cortou essa bola. E volta a bola para o goleiro. Inverteu o lado da jogada. Lá vem o passe pelo alto. Recebeu em boa posição. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Essa bola passou, hein? E o time parte em contra-ataque. É, dessa vez a defesa levou a melhor.
Chadli. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Chadli. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. Fez o lançamento para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passe perfeito. É falta nele. Impedimento assinalado. Lá vem ele pela esquerda. Iaca vai tentar chegar à linha de fundo. Com a pontinha da chuteira. Fez o simples e afastou o perigo. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. O próprio time que faz, haja animação para reverter essa história. Foi com um pouquinho de sorte, mas eles conseguiram chegar ao gol. Iaca, Nasri, preparou, chutou, perdendo o jogo, não perdeu o rumo e fez um gol bom. Sem tempo para virar. Precisa saber se vai ter futebol para isso. A bola já está rolando mais uma vez. O Anderlecht tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo. A ideia é que não vai dar certo mesmo. Chadli, recebe Nasri, vem o passe, vem a batida, e é gol! Impressionante, Milton, esses caras não se rendem nunca, toma o gol e depois busca o empate, que jogaço! Isso é que é tempo de bola, soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Está tudo igual mais uma vez. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Recebe Nasri. Chegou para isolar a bola. Estava passeando ali pela defesa. Vai tentar a batida. E o juiz marca falta.
Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Desta posição é para bater direto no gol. Se fosse um pouquinho mais perto, dava pra... Vai sair a bomba, atenção! A defesa estava toda fechada ali, parecia a muralha da China que eu nunca conheci. A metida de bola, recebe Chadli, bola para dentro da área. É lateral. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim, mas na prática a gente sabe como as coisas mudam no futebol, até por interferências externas. Eu, para esse jogo, eu arriscaria como eles estão fazendo. Recebe Chadli. Nasri. Meteu ali pela direita. Chadli. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Jogou na frente para ver o que dá. O time conseguiu o contra-ataque. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Nasri. Tinha a defesa completamente desarrumada, a sorte é que a bola escapou. Errar é humano, mas bem que havia outra hora pro cara pisar na bola como ele fez agora. Bateu pra frente. Foi bem no lance e fez o corte. Isso aí é falta e o juiz confirma. Levantou bem no meio da área. Chutão pra frente. Mandou lá pro ataque. Nasri. Vai, chutou. Mandou a bola pro ataque. Tentou o passe. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Nasri. Nasri tentou a metida de bola. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Temos alterações aqui. Olha que bonito o peixe dele. Ih, rapaz, ele conseguiu perder. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. A metida de bola. A
Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Eu não sei o que é... A batida! Chutou para longe para arrumar a casa. Passe para frente. Vai meter pro gol. A batida! Defendeu o goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Company. E a bola chegou, né? Chutou! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Quase tivemos uma incrível virada. E foi a última chance, porque o juiz encerra a partida. Olha, pela cara dos dois técnicos aí, eu acho que também eles ficaram contentes com o empate. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein? You send to the sun.